Começamos a estudar sobre o gênero do substantivo. O que é o gênero do substantivo? Assistir a aula, Maria, para tu aprender isso aí, depois não vou estar ensinando, não, Maria Clara, tu tá tendo aula. O gênero do substantivo é dizer se é masculino ou se é feminino, tá? Feminino é de menina, é de mulher, e masculino é de homem, de menino, certo? Aí, tinha umas perguntinhas que eu vou fazer agora para vocês. Complete. Tá? Se a palavra for feminina, eu coloco a. Se a palavra for masculina, eu coloco o. Vamos lá, aqui é a primeira parte. Deixa eu chamar alguém para responder comigo. João Lucas. João Lucas. Oi, tia. Vamos lá. O primeiro quadradinho, tá? Vê. Primeiro quadradinho. Deixa eu voltar aqui, meu celular travou, viu? Mas tá me ouvindo, né? Sim. Vamos lá, casa. O casa ou A casa. a casa? A casa. Vou colocando aqui quando destravar vocês veem. Pronto, destravou. Flor, João. Flor. O flor ou Aflo. a flor? Aflo. A flor, beleza. Apito. Opito. O apito. Então, eu sei que quando ele diz a casa é feminino, a flor é feminino e o apito é masculino. Lua, João, lua. Alô. A lua, muito bem. Leão. Ó, Leão. O leão. E vaca. A vaca. A vaca. Muito bem, João. Essa aqui a gente já reconhece, são do primeiro quadradinho, tá? Olha o segundo. Continuando, viu, João? Viu? Trem. Agora é um ou Um uma? trem. Um trem. Folha. Uma folha. Uma folha. Onça. Uma onça. Uma onça, muito bem, João. Palhaço. Um palhaço. Um palhaço. Jardim. Um jardim. Um jardim. E galinha. Uma galinha. Uma galinha. Muito bem, João. Show de bola, acertou todas. Quando tiver um, vai ser masculino, ó. Um trem, um palhaço e um jardim. Já se tem uma, vai ser feminino. Uma folha, uma onça, uma galinha. Essa agora eu faço bem Tia, severa. Oi. eu posso responder a segunda questão? Pode. Vou fazer como a Isabela disse. Muito fácil, né? Espero que todos estejam me entendendo. Vou apagar, viu? Porque eu fiz um duro e tu vai capear dois, tá? Observem direitinho aí, que eu acho que deu para todo mundo fazer. Questão dois. Esse assunto é muito fácil, também. Muito fácil. Só algumas palavras que às vezes a palavra não é parecida e fica um pouco mais difícil, mas não muito, tá? Dois. Vamos lá, Isabelle. Que tal transformarmos os nomes próprios também? Vamos passar os nomes do masculino para o feminino. Feminino de Gabriel. Gabriela. Gabriel. Gabriela. Vou colocar aqui, caso alguém não tenha feito, para fazer correção, tá? De Cláudio.
Cláudia. Cláudia. De Nino. Nina. Nina. E de Rafael. Rafaela. Rafaela. Beleza. O outro lá, gente, dá um zoom, melhorar para vocês. Vamos para a letra E. Eduardo. Eduarda. Eduardo, né? Muito bem. Fácil, né, Isabela? Uhum. É, Lauro. Lauro. E aí, Lauro? Qual é a família de Lauro? Laura. Laura, aí, Laura. Masculino é Lauro. E a feminina, é Gabriela. É, ai, Gabriel também. A feminina é Gabriela. Sandro. Sandro. E de Marcelo. Marcela, tia. Eu conheço uma amiga da minha mãe chamada Sandra. Sandra? E Marcela tem a da tia Priscila também, Marcela. Pronto. Muito fácil, gente, essa também. Gabriela, Cláudia, Nina, Rafaela, Eduarda, Laura, Sandra, Marcela. Ok? Questão 3. Vou chamar para a questão 3. Deixa eu ver aqui. Ângelo, quer participar comigo na 3, Ângelo? Quer, Ângelo? Quero, tia. Então, vamos lá. Vou apagar 2, viu, gente? Cadê? Tá pulando lá dentro. Não, eu tô ouvindo um barulho aí. Vamos lá, Ângelo, tá? É uma cruzadinha. Complete a cruzadinha com o feminino das palavras. O feminino é, digamos assim, a mulher daquele animal, tá? Daquela coisa, o feminino. É a fêmea dele. Pato, Ângelo. O feminino de pato. Pata. Pata. Bem por aqui. Tinha colocado a letra minúscula, tá errado? Tá não. A gente gosta de fazer assim para ficar maior e vocês visualizarem, mas se tiver colocado minúsculo, não tá errado, viu? Ângelo de leão. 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 Pegar o A da pata. Leoa. Ups, ficou feio, deixa eu consertar. Boa. Já vou ter com letra minúscula, não maiúscula. Não tem problema, não tem. Eu estou dizendo que eu faço com maiúscula para ficar melhor para vocês visualizarem, tá? Ângulo de cavalo, Ângulo. Égua. Cavalo. Cavalo. Égua. Égua, tia. Ninguém fica, às vezes, está lá empolgada e fala cavalo. Não existe cavalo, tá, gente? Não é cavalo, é égua. É de pombo. Tia. Pomba. Oi. E cachorro, né? Pomba. É cadela, né? É porque o certo também é cachorro. Pomba. Cadela. Pomba e cadela. É. O anjo já respondeu. Pomba e a pomba. Vem aqui descendo. E por último, Ângelo, o... Macaco, Ângelo. Macaca. Muito fácil, né? Tá vendo? É a égua. Beleza. A, pata. B, leoa. C, égua. D, pomba. E é macaca, ok? Tia, vamos fazer o que agora? Tia, abaixa mesmo o telefone, por favor. Oi? Abaixa mais o telefone, por favor. Abaixa. Melhorou?
Daniele, agora. Agora. A tia preparou aqui umas palavrinhas. Como a tia tem costume de fazer? É, coloca uma palavra para perguntar alguém para me responder. Não vamos fazer a tarefa agora, porque vai ser de casa, tá? Mas vai ser parecido com o que eu vou passar para casa. A tia preparou aqui as palavras. Deixa eu achar minhas palavras. Achei. Tia fez lá o cestinho de palavras. Algumas têm as frases e outros são só palavras. O que é que vocês vão ter que fazer? Eu vou mostrar uma frase ou ler a frase. Se não der para vocês lerem, eu leio. Se as palavras estiverem no masculino, vocês irão me dizer no feminino. Se elas estiverem no feminino, vocês irão me dizer o masculino. Ou seja, vamos formar os pares, digamos assim. Tá? Por exemplo, ó, vou dar um exemplo. Peguei essa frase aqui, ó. Ó. O boi comeu todo o capim. O masculino que eu tenho aqui, gente, é o boi. Então, a minha frase ficaria assim, ó. Como tá masculino, alguém vai responder assim, no feminino, ó. A vaca comeu todo o capim. Tá? Se tiver no masculino, vocês me dizem no feminino. Se tiver no feminino, vocês me falam masculino. Vocês podem, como vocês estão em casa, e como é só assim uma dinâmica, se não quiser olhar pelo livro, beleza. Mas se aparecer alguma dúvida, se a palavra estiver no livro, vocês podem consultar, ó. Na página 128, viu, ó? Procura rapidinho, porque algumas podem ter aqui algumas palavras, aí você, ah, tia, achei, aí fala. Tia. Tá? Loi. Pode fechar o livro? Pode, mas se quiser deixar aberto para lhe ajudar, caso apareça alguma dúvida, tá? Aí depende de você, viu? Tá. Porque como não é prova, é só uma dinâmica, se quiser deixar fechado, tudo bem. Mas se quiser abrir, também não tem problema. Não pode na hora da prova, de uma coisa e tal, né? Deixa aberto. Mas mesmo. Aí vamos começar, tá? Para dar tempo de muita gente participar. Vamos lá. Vou começar. Tá lá. Cima da mesa, vai lá. Começar com essa frase, ó. Vou começar com o João Lucas, que colocou aqui vários... Eu. Uma frase, João. Aquele menino... Eu vou ler, caso fique um pouco desfocado, eu não dei para você ler. Aí tu traduz, coloca ela no feminino. Ó. Aquele menino é inteligente e simpático. Como está no masculino, João, você vai colocar no feminino. Como é que vai ficar? A caminha. Tá certo. Quem falou foi o João? Aquela menina é inteligente e simpática. É isso? Muito bem, José. Muito bem. Ó. Vai mudar aqui, porque eu não posso dizer aquele menina. Que aqui vai virar menina, essa palavra também modifica. Aquela menina é inteligente e simpática. Muito bem. José, só que vai ter que trocar o O pelo A. É. Vou pro próximo, tá? Uma hora vai ser palavra, outra hora vai ser frases, tá? Agora, quem já foi participando, deixa pros outros colegas, viu? Sim, eu quero ir. Ver se todo mundo tá entendendo. Certo. Deixa eu chamar aqui logo o Vitor Hugo. Vitor Hugo, ó, Vitor Hugo, uma frasezinha também, ó. Meus amigos são altos. Como é que vai ficar aqui no feminino, Vitor Hugo? Meus amigos são altos. Amigas são altas. Muito bem. Eu vou chamando, tá, Johanna? Eu vou chamando. Para não ficar só um participando. Muito bem, tá? Chamo já e já. Quem vai ficar quietinho, se ligar o microfone, que eu vou chamar. Oi?
para escrever no caderno? Não, amor, só para responder aqui, só para aprender. Tá? Tá. Agora aí, Yara, fica com o microfone desligado. Tia, posso ligar a câmera? A câmera pode. Aí eu vejo você e vou vendo quem tá atento e vou chamando. Mas o microfone só de quem eu pedi, tá? Isso aqui, ó. Ó, Yara. Bem fácil. Uma palavrinha. Eu vou ler pra ti, ó. Cabra. Cabra, porque tá pequenininho, tá focando. Cabra. Qual é? Era que tá no feminino. Quem é o par ou masculino de cabra? Quem souber, pode colocar no chat. E aí ajuda a Yara. E eu estou olhando aqui. Pode olhar. Qual é mesmo? Cabra? Cabra. Cabra. O Gabriel já encontrou. O Arthur também já colocou. Olha no chat, Yara. Os colegas estão te ajudando. Tia, é bode. É bode, muito bem. Agora pro Arthur. Depois é o Gabriel, tá? Muito fácil, Arthur Edson. Fêmea. Fêmea, é feminino. Fêmea. Fêmea, porque não estou conseguindo focar. Fêmea. Quem é o masculino de fêmea? Tem a fêmea. Quem é o par da fêmea? É o... Feminino. Hã? Macho. Opa, alguém falou. Macho. Fêmea e macho. E era de liga o teu microfone, amor. Vou te perguntar de novo, tu liga, tá? Essa é fácil, escolher outra pessoa. Gabriel. Eu disse que ia ser o Gabriel agora. Sentiu. Ó, Gabriel. Juiz, Gabriel. Qual é o feminino de juiz? Juíza. Fácil, né? Fácil, fácil. Próximo. Deixa eu chamar outra pessoa. Jennifer. Deixa eu tentar. Ah, deu certo. Jennifer. Vou ler para ti a palavra, ó. Cavalo. Oi, qual é o feminino de cavalo? Égua. Égua. Tá fácil, tá fácil. Agora que eu estou sentindo falta de alguns colegas de vocês. Não começa a já falou. Hã? No começo, já falou. Não consegui. Já, mas é porque as palavras estavam aqui. Aí a tia não vai pegando. Não consegui. Não caiu, não. Já foi, né, José? Deixa espaço para outros colegas, tá? Laura. Laura, tem uma frase aqui para você, porque é o que eu pego, viu, gente? Não é que eu escolho, não. Laura diz assim, Laura, ó. O aluno chegou atrasado. Tá tudo no masculino. Como é que vai ficar no feminino? Eu acho que a Laura não está me ouvindo. Sofia, está aí a porta? Deixa a outra pessoa, tá? Porque senão a gente vai ficar os mesmos, viu? Eu já sei. Aqui, Sofia. Quem já sabe, coloca no chat. Como é que fica no feminino, Sofia? A aluna chegou atrasada. Perfeito, Sofia. A aluna chegou atrasada. Ótimo. Mais uma, mais uma. Levi. Levi, pode ser você? Oi, tia. Ó, essa aqui é a sua frase, é até verdadeira, ó. Combinou com você, ó. Meu pai é professor.
Como é que fica no feminino? Minha mãe é professora. Ui! Ótimo, Levi. Minha mãe é professora. Olha que eu mudei aqui, ó, no lugar de meu, ficou minha. Pai virou mãe. E professor, professora. Show de bola, Levi. Há tempo de mais alguns colegas. Deixa eu pegar aqui outra frase. Tia eu! Oi! Deixa eu chamar aqui a Suzana. Tia, tia Pacheco, depois da Suzana. Pode. Agora tem muito microfone ligado. Vou chamar mais três. A Suzana, a Larissa, Kaique e Maria. Vamos lá. É, Suzana, Suzana. Suzana, acho que a Suzana não está me ouvindo, não quer participar, não sei. Ela não ligou o microfone. Vamos lá, Larissa. Vamos direto aqui. Depois é tudo, Maria. Ó, Larissa. A frase é essa. Ó. O homem é magro e muito bonito. Como é que vai ficar aqui no feminino? O homem é magro e muito bonito. E ela é bonita. Como é? Diz de novo que a gente não ouviu. A menina é magra e é bonita. Só que aqui não é menina, amor. O homem. O feminino do homem vai ser o quê? Mu? A mulher. A mulher é magra e muito bonita. Só trocou aí, mas também menina é feminino, tá? Tá todo errado não, viu, Larissa? Vamos lá. A Maria, né? Agora que eu disse. Ó, Maria, um pouquinho grande, tá? Ó. Meu tio tem um gato que adora dormir na mesa. Meu tio tem um gato que adora dormir na mesa. Como é que vai ficar no feminino, Maria? Posso? Deixa a Maria, caso a Maria não souber, eu chamo você. Maria? Maria Clara? Chamando. Maria Clara? Oi, professor! Coloca essa frase no feminino para mim, ó. Meu tio tem um gato que dorme na minha mesa. Como é que vai ficar no feminino, Maria? O que, professor? Meu tio tem um gato que dorme na minha mesa. Dorme na mesa. Minha tia tem uma gata que dorme na minha rede. Muito bem, Maria. A última. Tia, eu não fui. Gente, não dá aí todo mundo, porque o tempo é pouco. Mas amanhã eu vou continuar, porque ainda tem muitas palavras. Ó. O Kaique, tá, Kaique? Para encerrar. Kaique. A gente quer chamar o Kaique. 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 Vamos lá, Kaique. Tia, a senhora me chamou. A senhora me chamou. Doutor, Kaique. Chamei sim para responder essa. Ó. Doutor. Qual é o feminino de doutor? O feminino? A feminina? Sim. Digamos assim, quem é que faz o doutor? Doutor. Doutora, beleza. Doutora. Tia, eu não fui, eu queria muito participar, não deu. Amanhã tem outra aula de matemática e outra aula de português. A tia continua. Faz a correção e continua com esse assunto que tem muitas palavras para fazer com vocês, tá? Porque ó, já deu 10 para as 10. Vamos encerrar. Vou colocar a atividade de hoje no grupo. E amanhã a gente manda. Quem quiser fazer o vídeo da receita e me enviar, pode fazer isso. Mas bem explicadinho, com o nome do prato, os ingredientes e o modo de fazer, ok? Estou esperando.
Tchau. Até amanhã, viu? Tchau, tia. Bye, bye. Tchau, tia. Ainda não ando mais a sua filha mais rápido.